Para mim, é muito importante, porque eu mexo com fanfarra desde meus 14 anos. Há muito tempo que estava parada aqui as fanfarras, aí a secretária tomou iniciativa de formar essa equipe na pasta dela, que é da educação, né? Mas ela abraçou a causa e estamos aí. Muitos pais apoiam o projeto. Eu faço o que eu gosto, gosto do que faço. Tenho a parceria do coreógrafo, que toma conta aí da comissão de frente. Aqui no momento, ó, tem mais gente sentada ali que vai entrar, já vai levar a ficha para fazer a inscrição. Nesse momento aqui, nós estamos com 36 a 38 componentes. Aí a gente apresentando sexta-feira no ITRO, eu creio que vai despertar interesse em mais crianças, adolescentes, jovens, porque a fanfarra é do município, é deles. Eu recebo para ensinar, fazer o que eu gosto. E agradeço vocês a estar divulgando, estar vindo mostrar o trabalho. Tem muita criança aqui que eu vejo os pais falar para mim assim, depois que meu filho começou nessa fanfarra, diminuiu até a atenção no celular. Eu vejo as mães ver o que está acontecendo como uma boa causa. E eu, enquanto eu estiver à frente desse trabalho, vai ser como vocês estão vendo aí. Peço à comunidade, não é proibido vir assistir o ensaio. Vem, senta na arquibancada, assiste, prestigia para poder falar lá na frente realmente o que acontece. Meu jeito de ensinar aqui, ele é meio rígido, né? Ele é bem rígido, não para me aparecer, para que eles lá fora, eles tenham uma diferença. Ó, esse aí faz parte da fanfarra. Dia 26 agora, a gente vamos prestigiar ali o aniversário de Alto Araguaia. Tocando no aniversário de Santa Rita do Araguaia, vocês viram lá. E de acordo com o prefeito e a vice-prefeita, sempre que tiver convites, que não ser tão distante, embora tem muita criança pequena, que para ele precisa o pai ir. Então, se for a maioria dos pais, o ônibus fica pequeno. Então, eu creio que a secretária, a cidade por perto aqui, a gente vamos levar o nome da cidade para poder o pessoal ver que agora renasceu a fanfarra municipal. Agradeço prefeito, vice-prefeito, secretária, companheiro nosso, o João Marcos, e agradeço vocês aí por estar fazendo esse trabalho de divulgamento, que é muito importante, né? Minha avó dizia assim, quem não é visto não é lembrado, e ela dizia também que a propaganda é a alma do negócio. Venham fazer a inscrição. Temos ali mais uns 30 instrumentos, aguardando os pais virem escrever os alunos. E faço o que eu gosto e gosto do que eu faço, viu, Luiz? Está sendo bem desafiador. Para quem não sabe, nós começamos esse projeto do início, né? Nós tivemos que buscar os instrumentos. A gente praticamente fundou o projeto novamente do zero, né? Com o apoio da nossa secretária Vânia, que não está medindo esforço para que isso aconteça, que isso aqui é um sonho dela. E graças a Deus a gente está conseguindo realizar. Não vou dizer que está sendo fácil, né? É um desafio até mesmo para mim, que fui uma criança que não teve a oportunidade de participar de uma fanfarra, porque na minha época eu não tinha. E hoje essas crianças estão tendo essa oportunidade. Então a gente está conseguindo resgatar esse lindo ato cívico, né? Então, assim, é bem satisfatório. Nós estamos recebendo bastante apoio. As cidades vizinhas já estão reconhecendo a gente como fanfarra, já estamos sendo convidados para vários eventos e assim, é muito gratificante.